Há três dias Maria está tentando amamentar Ariane. Esta é sua terceira filha, mas ela nunca tinha conseguido amamentar, apesar de saber a importância do leite materno. A pega estava difícil e foi necessário o auxílio das profissionais do Banco de Leite da Maternidade de Alta Complexidade do Maranhão. Eu quero muito que a minha filha, essa aqui é a terceira, tenho duas, as duas primeiras não pegaram porque até mesmo por falta de apoio. Eu não tive essa ajuda e hoje eu tive essa aqui na Marli Sarney graças a Deus estou tendo essa, esse apoio. Segundo a coordenadora do Banco de Leite do MACMA, são realizados aproximadamente 300 atendimentos por mês na maternidade. Ela ressalta ainda a importância da doação do leite materno para o banco. Esse leite que é pasteurizado é. É, é distribuído para bebês prematuros internados e a gente cada dia a gente cresce esse número de crianças prematuras né? então a gente precisa cada vez mais de leite humano de acordo com o sistema de informação da rede brasileira de bancos de leite humano entre 2000 e 2022 somente no Maranhão 67.907 mulheres foram doadoras e 66.730 litros de leite humano foram coletados. Aqui na Assembleia Legislativa foi promulgada a Lei 453-2023 do deputado estadual Carlos Lula, que institui a política de proteção, promoção e apoio ao aleitamento materno. É fundamental que as mães entendam sobre os benefícios do aleitamento materno, tanto para o bebê quanto para as lactantes. Rauane é mãe de Isaac e amamenta desde o primeiro dia de vida dele. Desde o primeiro dia em que eu peguei o meu filho nos braços, eu amamento. E para mim é muito importante que eu vim acompanhando, né, estudando antes de eu engravidar. E assim que eu tive o bebê foi maravilhoso. estar amamentando amamentando meu filho, por causa que é toda a ação de nutriente, passa pelo nosso. Leite materno, né, para a criança estar tá crescendo forte, saudável. Pode ser evitado muitas doenças no adulto que foi alimentado com o leite da própria mãe, né, com o leite materno. Então, quando a gente fala de vantagem do leite materno, dos benefícios que o leite materno tem, então todo mundo vai ganhar com ele com a amamentação, né? A mãe também ganha, né? Porque a mulher que amamenta ela tem menos risco também de ter um câncer de mama, um câncer de ovário, um câncer de útero, né? Então tem também benefício para a mulher que amamenta.